acho que, e principalmente quando você está guiando em mais alta velocidade num circuito e tal, é muito difícil, mesmo uma pessoa jovem, você ter a sensibilidade do touch, né? Eu acho que o botão fica mais fácil. Não, o manetino continua. Continua. Então, o manetino normal, você tem o e-manetino que é touch. O e-manetino é simplesmente para tirar do elétrico, colocar o híbrido ou colocar no Qualify. Mas é touch, é horrível, porque você tem que sentir que o negócio foi. É, você tem que olhar. O Gordon Murray fala que... Ele é totalmente contra, né? Tanto que na T50, na T33, ele fala que é uma estupidez porque você distrai a pessoa. Tem que ser um negócio intuitivo. Ele é totalmente contra touch. Isso eu concordo com ele, porque não é questão da Ferrari, é de todo mundo. Uhum. Aí você vai... Eu não sei, acho que nas BMWs que... Nas BMWs que o touch do ar-condicionado... O ar-condicionado é touch, né? Essas últimas, que é o mais e o menos da temperatura, que você tem que fazer assim. Eu falo, ai meu, cara, deixa o botão, é tão melhor. Na M3 não é, na M3 não é. Na G80, eu tava andando com uma ontem até. Foi da hora, cara. Ele é feio, mas é da hora. É bonito pra caramba. Qual? Que você fez na grade da sua? Troquei. Que grade que é aquela? Wursteiner. E você falou que era uma fã da grade da... Não, mas eu sou, só que carbono, bonito. É verdade, bonito. Fica menos feio, né? Mas não muda o modelo da grade. Não, ele, ele é um pouquinho diferente, né? Não muda um pouquinho o design, não? É, ele não tem tantas... Aletas, né? Aletas. A gente é beamer, a gente é cegamente apaixonado. O que vocês acham? Eu sei que vocês são, mas eu já sei a resposta, mas... A 9-2? M2 nova, não. Maravilhosa, não. Gostei desde o início. Não. Nunca errou, perfeito. É, a linha inteira da BMW hoje. Tem algum carro, eu já sei, sendo entusiasta, que vocês acham feia? Seja sincero. Deixa eu pensar. Desde M2, M3, M5, contar a CSL, M3, CSL... Cara, aquela... eu quero ver M5 nova pessoalmente. Ah, aquela que vazou... Não, vazou uma foto de trás dela, uma azul. Mas vazou, sempre vaza. É, eu concordo com o que você vai falar. Tipo aí, teste de mercado, né? Lance M3. Pra ter like, vamos tirar foto de baixo pra cima, grade maior, vai viralizar mais, vai ter mais assunto. É ver a aceitação do mercado, a gente fala. Tem. Ó, vamos lá, BMW XM, sabe qual que é? Não, o SUV. Isso, que ele é... Cara, uma coisa que eu aprendi com o Taycan. Tô com o Taycan aqui. Eu vi lá. Eu falei, cara... Bom carro. Eu tenho... BMW XM. Eu tô cada vez aprendendo mais. Eu era o cara que falava... Não falava mal do Taycan, só que falava assim, ah, melhor pegar um Panamera Turbo S. Eu sei qual que é. Melhor não sei o que, melhor não sei o que lá. Deu no carro até gravei. Eu falei, cara, eu tenho que parar de opinar sem ter andado. É. Pô, o carro é do caralho, o carro não me aboca o carro. Não, mas eu acho que é isso mesmo. O Taycan é muito bom, velho. Eu gosto bastante do carro. Não, eu acho o Taycan melhor que a Panamera. A Panamera tem umas coisas que eu não consigo entender na Panamera. Que é uma coisa? Eu nunca vi um carro com banco tão duro sendo um carro executivo. Não, você pega. Você pega. Não, você tem a Panamera Executive, mas eu nem. Se vieram, vieram poucas. Agora você pega o banco da Macan de entrada, que eu brinco e chamo de Macan GTI. Cara, o banco dela é melhor que o da Panamera. A Panamera Macan é duro. O do Taycan é melhor, velho. De todo mundo é melhor. Cayenne, qualquer Cayenne. A Cayenne 9 é muito bonita, falar nisso. É. Mas... Tô vendo a linha. Viu a XM? O que você achou do visual? Gostei. O que você achou da i7? Achei bonita. É bonita. Porra, e o interior do carro? Vocês estão de brincadeira, velho. Não, achei bonita, cara. É, que mais? Bom, eu tô vendo aqui, ó, todas agora. A série 3 é bonita. A M3, puta carro, tá? Você tem um puta carro, mas é feia. Acabou de falar, meu. Mas é feia. E a M2? Nossa, eu acho... Bombadinha, bonita, cara. E aquelas duas caixas de som na frente lá? Um para-choque. Assim? Vocês gostam? Vocês acham bonita a M2? Eu gostei. Pô, eu gostei. Quero trocar a M3. Não, não vai fazer isso. Vou. Não, você não vai fazer isso. Não, o Léo não vai fazer isso, Léo. Léo vai. Não, por quê? Por que você vai dar um downgrade? Nossa, mas a gente deu, dá vários upgrades, downgrades. M5 pra M2? Ah, é, você tinha M5, é verdade. M3, M5, M2. M3, M2. A M3 de novo. Você tá com crise de meia idade? Você tá baixando a categoria? Não, depois vai a M3 de novo, depois a M2, depois vai a M5. Meu, rodei o site inteiro da BMW, eu não consigo achar uma BMW feia. Tudo bem. Talvez tenha, é que eu. Talvez eu não esteja certo, é que eu gosto muito da marca. Talvez. Eu não posso Vamos opinar. Lá, sabe qual não, é o carro? Os carros são excelentes. A única BMW, na minha opinião, que eu acho bonita é a X5. E a frente da X6. A única BMW que eu achei feia... Dessa linha, tá? Dessa linha. Não, não. Não, cara, qual que era uma que parecia a classe A? Mas a classe A não a Série 2, Active Tourer. Active Tourer. Essa é feia.
Essa é feia. Eu não acho ela feia, mas não é uma BMW. Não é uma BMW, então, eu concordo. Essa eu achei feia. Então, o resto, sério, eu não consigo, Bruno? Achar ela. Eu não consigo achar nenhuma BMW feia. Não. Todos maravilhosos. A Caramba, série 5 GT também acho feia. Série 5 GT também não curto. Tem a série 3 também GT não também, né? Feio, também não curto. Viu? Consegui. E tem a série 6 GT também que não veio pra cá. BMW feia. Sério, cara? Sério. Você não acha o i7 uma cópia paraguaia do Ghost, do Phantom? Bom, você vê que um é dono do outro, né? É, mas... até porque... Não, é... O que eu acho... Então, isso eu tô falando visual, mas o carro em si é um fenômeno. Do carro. A X5 híbrida, eu andei na 45, eu andei na 50. Posso falar? Dá um chute na cara da KN híbrida. Muito forte. É mesmo? Nossa... O carro é muito bom, velho. As BMWs são muito boas. É. E eu acho que assim, o que elas normalmente, acho que as BMWs um pouquinho mais antigas, não muito, mas uns 2 anos para trás, 10 anos para trás por aí, os carros eram muito bons, mas você sempre tinha que escolher um compromisso. Você tinha um carro esportivo legal de guiar, porém não confortável.